Se a marca não tem as características que eu vou te mostrar agora, não compre essa marca. Qual é a marca ideal para realizar a quiropraxia? Uma marca de quiropraxia, porém é muito caro. E se você é um massoterapeuta, por exemplo, você compra uma marca de massoterapia também para realizar quiropraxia. Vou te mostrar. Se a marca ela não é regulável e não é de madeira, não compre. Aquelas marcas de alumínio, aquela que tem os pés de ferro, não compre, é porque ela é muito alta. Você tem que comprar uma marca que ela seja regulável para você colocar na altura ideal para realizar a quiropraxia, tá? Essa marca aqui, ó, tá vendo? Ela é bastante rodada, já foi para Maringá, para São Paulo, passou pela Bahia, eu moro aqui em Aracaju, Sergipe, tá? Mas eu gosto muito dela. Ela tem uma largura de 80 centímetros. Bom, essa não é regulável, beleza, mas é de madeira e eu serrei os pés deixando a altura ideal. A marca de quiropraxia tem que ser uma marca baixa. Como eu também sou massoterapeuta, tenho que fazer as duas coisas, eu deixei ela numa altura ideal para realizar a quiropraxia, porque todo quiropata tem que usar o peso do seu corpo. Então eu coloquei aqui, ó, numa altura de 50 centímetros de altura. Eu tenho uma estatura pequena. Dá para me realizar a quiropraxia e também fazer a massagem sem prejudicar a minha coluna. Se você é uma pessoa muito alta, essa marca pode ter 60 centímetros de altura. Beleza, tá certo? O ideal também é que ela tenha essa cabeceira. Vou chegar um pouquinho para cá. Ok. Que ela tenha essa cabeceira, tá bom? Assim. Que é, de preferência, que ela seja aqui, ó, bem macia. Para o paciente. Colocar aqui o rosto ideal para realizar os ajustes o paciente ou a paciente em decúbito ventral de barriga para baixo, tá bom? Ela serve também como apoio quando você vai realizar os ajustes com a pessoa de lado, ajustes para a região lombar, por exemplo, o paciente ou a paciente de lado, ela serve como apoio. Então, uma marca de massoterapia pode ser muito bem adaptada para realizar a quiropraxia. Além de ser mais barato, tá? Você também que é massoterapeuta vai fazer duas coisas em uma marca só, tá certo? Então, deixe seus comentários, curta, compartilhe, tem alguma dúvida, eu terei o maior prazer de te responder. Até o próximo vídeo.